de Ciências do Exercício da Saúde. Obrigado pelo convite. A Ana, ao Christian, que fez o convite, porque o Christian está aí. Ele foi buscar uma máquina. Já fugiu, começou o convite, mas já foi embora. Vou tentar começar agora, meio de encontro, sendo bastante pontuais. Vou pedir para eu sair uns 7 minutos antes. Tipo, 11 e tal, meio-dia e 53, pode ser? Porque eu vou precisar levar meu menino na escola e ele tem que entrar até às 13h30. Então tem que chegar lá em casa, buscá-lo, colocar no carro, chegar lá, correr um risco de nota pegar e esquecer correndo na garagem lá de casa. Então nem sempre o tempo é padronizado com crianças. Eu acho que é legal a gente fazer esse modelo informal, né? Sair um pouco do modelo de aula, de até um copo de cerveja. Mas, brincadeiras à parte, o Christian tinha me convidado para falar de um tema, eu sugeri a ele um outro tema, que é o tema da termorregulação, por dois motivos. Um motivo, que é o motivo da minha área de estudo de pós-graduação, mestrado e doutorado, e eu posso mexer aqui na frente? Atrapalho vocês aí? Se eu... Não, então, a gente pode. Beleza. Por ser o meu foco de estudo na pós-graduação, mestrado e doutorado, e por ser algo que a gente vive, né? Esses dias aí todo mundo tá percebendo o calor que está acontecendo. E muitas vezes você passa lá num bom, tem gente correndo 1h, chega no final de semana, tem campeonato amador 11h, meio-dia. Então muitas vezes existe exercício sendo realizado nessas condições adversas, né? De extremo calor. Então a gente não estuda tanto frio, porque aqui não faz tanto frio, com exceção da terra do professor Ana, né, que em alguns dias do ano faz muito frio. Mas também, se a gente pegar o Brasil como um todo, é considerado um país de predomínio clima tropical quente. Então, foi a sugestão que eu dei ao Christian, foi acatada pelo grupo. E eu gosto muito quando eu sou convidado para falar disso, porque foi minha área de formação acadêmica, de pós-graduação, apesar de eu hoje não dar aula disso, né? Então, quando eu vim para a UF, já tinha professor de fisiologia de exercício aqui, eu não leciono essa disciplina. Então, tem poucos momentos da minha vida acadêmica que eu falo sobre o que eu realmente estudei, né? Então, eu dou aula de esporte, dou aula de treinamento, mas não dou aula especificamente de fisiologia, que foi a minha área básica de formação. Então, é sempre bom poder falar sobre isso. E como o tempo era um tempo relativamente curto, eu fiquei pensando muito no que falar nesse período aqui com vocês. Tentar não ser uma coisa muito técnica, uma aula, deixar slide, já tinha conversado isso com o Cris. Acho que eu não vou levar slide não, vamos só fazer um bate-papo, a gente conversa, e acho que vai ficar mais agradável dessa forma. Porque tem tanta coisa para falar, que não dá tempo. Então talvez eu faça uma pequena abordagem e a gente faz um bate-papo. Mas sinta-se à vontade aí para eu poder interromper minha fala. Acho que aqui está longe de formalidades aqui, beleza? Bom, então acho que a gente, quando fala em exercício do calor, não pode deixar de remeter a um processo evolutivo. Então eu falo sempre disso nas minhas aulas de fisiologia, porque eu só consigo compreender a biologia à luz da evolução. Então, o meu olhar para o ser humano é um olhar para um ser vivo que evoluiu ao longo de milhões de anos. Então, eu acredito que a gente tenha se projetado dessa forma. Acredito que a gente tenha evoluído para termos essa estrutura biológica que a gente tem hoje. E nesse processo evolutivo, teve um papel fundamental a evolução dos mecanismos de termorregulação, que é o que a gente vai discutir aqui hoje, que é exercício e calor. Então, quando a gente fala de termorregulação, o que a gente está se tratando? Dos mecanismos fisiológicos para manutenção da homeostase térmica. Então, nós humanos, nós temos uma faixa de sobrevida pequena,
E nós somos seres homeotérmicos. O que são homeotérmicos? Nós temos a capacidade de produzir calor. Então a gente não precisa se adaptar ao meio. A gente é capaz de produzir calor e é capaz de diminuir a perda de calor, de acordo com o ambiente. Outras espécies animais não têm esse sistema termorregulatório que nós. Por exemplo, os répteis, os únicos animais de sangue, que é chamado animal de sangue quente, é mamífero e ave. Todas as outras espécies elas vão ter outros mecanismos termorregulatórios. E alguns mecanismos termorregulatórios acessórios. Por exemplo, algum de vocês aí que já levou um cachorro para passear em um dia quente, já percebeu que às vezes quando você chega para a caminhada ali, a brincadeira que você estava fazendo com ele, ele começa a fazer aquele arfar. Quando ele começa a fazer assim, ó, e babando bastante, aquilo ali é um mecanismo de troca de calor do cachorro. O elefante tem um mecanismo de troca de calor através da movimentação das suas orelhas. Né? E outros animais, ou seja, estou falando dentro da classe dos mamíferos. Né? E nós temos um mecanismo extremamente eficiente e que evoluiu ao longo do tempo, que faz com que a nossa temperatura se mantenha dentro de uma faixa estrita, que é a sudorese. Então, nós temos essa capacidade. E com, remetendo ao aspecto evolutivo, coincidentemente, os estudos históricos, eles mostram uma proximidade temporal entre o avanço da sudorese com o bipedalismo, ou seja, na hora que ele passou de ser quadrúpede para bípede, e a redução drástica na quantidade de pelo corporal. Então, se você olhar aquelas fotos evolutivas que a gente vê desde do primata até o homem sapiens, a gente vai ver que ele foi mudando a posição para a posição cada vez mais ereta e cada vez mais perdendo pelo. Foi importante esse processo de perda de pelo para a evolução também da sudorese. Então a gente tem esse mecanismo importante aí, que é o suor, que faz com que a nossa temperatura fique próxima de 37. Então, se a gente sair daqui e for para o deserto do Kalahari, 55 graus, a temperatura vai ficar em 37. Se a gente sai daqui e vai para a Antártida, menos 15, nossa temperatura vai ficar em 37 graus. Nós temos essa capacidade. Mesmo com o ambiente flutuando tanto em temperatura, a gente mantém dentro dessa temperatura. Beleza. E o que, que isso é importante? O calor, voltando para o tema da minha aula aqui de hoje, o calor mata. Então, uma cena clássica que todo mundo já deve ter visto aí, que não resultou em morte, mas é uma cena clássica da hipertermia. Gabriele Anderson, na Olimpíada de 1984. Então, a forma com que ela termina a maratona, que foi a primeira maratona feminina, naquela época, em 84, não era permitido auxílio médico durante a prova. Então, se a pessoa solicitava um auxílio médico, ela era automaticamente desclassificada. E, um detalhe, não foi a última chegada. Mas aquela cena é uma cena clássica de hipertermia, Olimpíada de Los Angeles, 84, Estados Unidos, onda de calor no meio do ano, estação invertida, calor, desidratação grave, provavelmente, hipertermia e perda de controle motor. Então foi hipertermia grave ao ponto de perder a técnica de movimento. Talvez se durasse um pouquinho mais aquela prova, talvez ela não estaria aqui hoje para contar a história, porque ela está viva ainda. A Gabriela Anderson é viva ainda. Então isso é uma cena clássica. Outros casos de morte acontecem, de casos mais graves, onde a pessoa vai até limites além dos sinais que o corpo está dando na época. Por quê? O que acontece? O principal mecanismo que a gente tem de troca de calor é a sudorese. Beleza. Só que a sudorese ela é limitada. Ela é limitada por quê? Porque o suor ele é feito basicamente de água. E a água corporal ela é relativamente limitada durante o exercício. Então, por mais que a pessoa tenha um mecanismo evoluído e eficiente de troca de calor, à medida que a pessoa vai desidratando ao longo da atividade, ela vai perdendo a capacidade de troca de calor. E isso faz com que a temperatura siga aumentando. Porque chega um determinado momento de desidratação, por volta aí de 6
a 8% da massa corporal, isso significa o quê? Uma pessoa de 70 quilos perder em torno aí de 4 a 6 quilos de peso corporal durante a prova, isso em balanço de fluido. Tem registros até maiores, sem lesão, mas aproximadamente, o organismo começa a inibir as trocas. Então, o único mecanismo importante de troca de calor passa a ser inibido. Por quê? Porque começa um balanço, uma disputa entre eu mantenho volume de sangue adequado para a circulação ou eu desvio parte desse sangue aqui para produzir suor. Chega um momento que é mais vantajoso para o organismo parar de suar e manter circulação, principalmente circulação no cérebro, do que continuar suando e perdendo cada vez mais água, o sangue vai ficando cada vez mais viscoso e a circulação vai ficando cada vez mais prejudicada. A partir do momento que houve inibição de sudorese, o único mecanismo eficiente de troca de calor fica perdido, a temperatura só aumenta. E aí, só aumenta e a gente só tem próximo de 3 graus de aumento. É 37 até 40. Então, quando a nossa mãe, a gente era pequeno lá, a sua mãe fala, nota, com febre 39, ela realmente tinha motivo para preocupar com 39. Porque ela mexe com o termômetro externo. E se 39 está no termômetro axilar que ela colocou lá, internamente está mais do que 39. A transmissão não é tão eficiente entre o calor interno para a periferia. Então, a gente suporta aí até aproximadamente 40, 40,5 graus de temperatura interna. Após isso, começa a ter desnaturação proteica mais severa, isso vai gerar perda de controle motor e falência de neurônios importantes que pode levar o indivíduo à morte por hipertermia. Né? Então nós temos que ter esse cuidado com profissionais da área de saúde, né? De saber uma orientação do risco que acontece. Né? Nos Estados Unidos, na década de 80, até a década de 80, teve muita morte em jogos de futebol americano, nos períodos de alta temperatura. Pensa que morre, gente, sem estar em exercício em onda de calor. Vocês pegarem aí, se eu te entrar aqui nos slides, que eu ia talvez até mostrar. Mas se vocês procurarem até onda de calor, vocês vão ver que acomete pessoas em repouso e leva a óbito em repouso. Aí até fazendo um paralelo aqui com a Fride, com os idosos, quem mais morre de calor são os idosos. Você sabe por quê? O idoso perde a sensação de sede. Então, o mecanismo que faz com que a gente reponha os fluidos numa condição adversa é a sede, que é um mecanismo existente. A gente percebe que está, através da variação da nossa osmolaridade plasmática, diagnostica isso através do hipotálamo, a gente sente sede. O idoso vai perdendo essa sensibilidade com o tempo e ele está desidratando para trocar calor e não percebe que está perdendo tanto fluido. Já deve ter acontecido isso com vocês em algum dia. Está quente, a gente esquece um pouco de beber água, você vai urinar, sua urina está aquele laranja forte. Isso é um indicativo de desidratação. E se está forte no vaso, quando a gente olha lá, é porque está muito mais escura, porque pensa que lá já tinha um tanto de água transparente. Se você urinou lá e depois que você urinou, você olhou e está escura, significa que está muito escuro. Porque ali ela já está diluída. Então esse é um mecanismo que a gente observa para ver. Subjetivamente, vai ter uma escala, vocês pegaram no livro de fisiologia, tem uma escala que vai desde o transparente a um laranja bem escuro, uma desidratação grave. Né? Então, quando a gente discute essa parte da desidratação, é importante que a gente tenha em mente os problemas que isso pode levar e aonde que a gente pode orientar essas pessoas a evitar a hipertermia. Então, no máximo aí 3 graus, 3 graus e meio que a gente tolera de aumento de temperatura. E muito cuidado aí quem for trabalhar com orientação com idosos, igual tem esses dias aí, ó, 3 horas da tarde, deve estar passando de 30, 34 graus aqui. Ó. Então a gente tem que orientar, qual que é a orientação que a gente tem que fazer para essas pessoas? Beber água é uma, o que mais? A vestimenta, isso é fundamental. Bom, muitas vezes a gente vê as idosas vindo com a calça preta, colada no corpo, que não é adequado para a ventilação, ou seja, vai bater vento ali? Não. Um dos mecanismos importantíssimos de
troca de calor é a convecção. Convecção depende de vento, ou depende de água. No caso, se elas não estiverem na água, é vento. Então, o vento é fundamental. Então, evitar a roupa que é comprida e sem a possibilidade de ventilação. Então, talvez com uma blusa regada. O atleta de corrida, ele sabe isso, às vezes até desconhecendo o mecanismo. Como é que o atleta de corrida corre? O short menor possível e a camiseta menor possível, regada. Por quê? Porque ele sabe que ele tem troca de calor. Isso que nós estamos falando do exercício do calor. Se ele fosse por frio, ele não estaria vestido daquela forma. Então, a hidratação, a vestimenta adequada, o local de realização da aula é outro ponto importante para o processo, né? Às vezes a gente faz aula coletiva, isso é um dado interessante, a gente faz uma aula coletiva num ambiente fechado, igual a gente. Se a gente vê em academia aula de spin, aulas que são muito intensas e ambiente muito fechado. Voltando lá na evolução. O ambiente que a gente evoluiu era um ambiente quente, porém seco. Era um ambiente de savana, ambiente quente seco. Quando a gente vai para um ambiente quente e úmido, é outro processo. Que é muito mais grave para o corpo do que o quente seco. Por quê? O suor que nós estamos falando, que é o nosso mecanismo termoregulatório eficiente, ele só é eficiente se ele evaporar. A partir do momento que não tem evaporação do suor, não tem eficiência, ou seja, tem que ter troca de estado físico. Ele tem que passar de líquido para gasoso. Isso gasta muita energia. Quando a gente sai de uma aula, um exercício que a gente fez, onde a gente está molhado, o suor não foi eficiente para a troca de calor. Foi perda de líquido corporal na tentativa de troca de calor. Mas, como o ambiente estava provavelmente carregado de vapor de água, que é quando a gente fala umidade alta, isso diminui o gradiente evaporativo do suor. Ou seja, vamos imaginar aqui, ó. Essa sala aqui tem 0% de umidade, até zero, do atacando no Chile, chega a zero. Não tem nada de água aqui no ar. Ou seja, qualquer suor que você produzir aqui na pele, evapora. A partir do momento que ele é esquentado, certo? Por quê? Porque não tem... Agora, se você chega num lugar que é sauna, por exemplo, a sauna de clube, sauna vapor, chega 95, 98% de umidade relativa do ar, o suor não evapora. Por quê? Porque não tem espaço para ele ocupar naquele ambiente que já está saturado de vapor de água. Então, ambiente, voltando às orientações, um ambiente que for fechado e que tiver muita gente produzindo suor ali, começa todo mundo a evaporar suor, o que vai acontecer com a umidade? Vai aumentar a umidade ali dentro. Então, tem que ter um sistema de ventilação eficiente ou um sistema de refrigeração eficiente para evitar aumento de temperatura, excesso de transpiração e excesso de evaporação. Ok? Beleza. Dúvidas por enquanto? Não. Diego. No caso, por exemplo, se pôs numa academia, o sistema de ventilação, você preferia que tivesse um ar-condicionado que a umidade abaixa ou um climatizador que a umidade relativa aumenta? Se. Você está perguntando eu como aluno da academia, como professor ou como dono? Dono. Dono, eu ia tirar o ar-condicionado, porque ia custar mais dinheiro. Fico brincando. Mas assim, é porque realmente, você manter uma academia climatizada com ar-condicionado ligado o dia inteiro, o sujeito vai pagar 10 mil reais de custo de energia, tranquilamente. Então, talvez não seja o suficiente. Algo que reduza a temperatura do ambiente não é o suficiente. Então, aqueles hoje grandões que a gente vê, que às vezes sobra um pouquinho de vapor de água, já melhora bem. Tem alguns lugares que a gente vê um desses que você fica até meio com frio no lugar. Que tem um grandão, um ventiladorzão bem grande, que ele tira bem, tira muito calor, já ajuda bem. O consumo de energia é bem mais baixo, a gente tem que pensar nisso também. E já ajuda o ambiente, né, a se tornar mais agradável. Isso é tão interessante. Eu vou falando um monte de coisa aqui, vocês podem ir perguntando, a gente vai conversando aqui. Mas, por exemplo, imagina uma competição de Enem. Competição de Enem. É uma competição, correto? Eles estão disputando uma vaga. Um faz a prova lá em Januário, no norte de Minas, numa sala com pouca ventilação, um ambiente que é 40 graus.
por mais aclimatadas que aquelas crianças, adolescentes que moram ali são, já tem estudo que mostra que a capacidade cognitiva ela piora no calor. Então a probabilidade de ter um desempenho, probabilidade, né, certeza, mas, ah, então quer dizer que quem mora no ambiente que não passa, não, não é isso. A probabilidade de você sofrer déficit cognitivo em ambiente quente é maior do que se o ambiente for termoneutro ou frio. Então isso é importante, a gente tem que ter um cuidado. Ah, voltando, eu estava falando lá do futebol americano nos Estados Unidos. E aí, por que que tinha muita morte no futebol americano lá nos Estados Unidos? Porque, como que o vestimento do futebol americano? Calça, proteção, outro uniforme. Proteção e capacete, que piora mais a situação. Por que que piora mais a situação? Que é a cabeça. Lá, voltando à evolução, aonde que a gente manteve muito pelo no corpo ainda? Na região pubiana e na cabeça. Muito. É, são nesses dois lugares. Um por uma questão ainda evolutiva, reprodutiva, e um por uma questão, provavelmente, de proteção do cérebro. Nosso cérebro, apesar de ele ocupar menos de 10% da massa corporal total, ele representa mais de 25% do nosso metabolismo. Se ele está muito ativo, tem que ser resfriado, né? Então, o futebol americano tampava braço, perna, tronco, cabeça e ia jogar. Indivíduos grandes, fortes, com muita potência, alta produção de calor e muitas vezes aquilo ali gerava óbitos, né? O que, que os Estados Unidos, que são um país organizado, o que, que eles fizeram? Eles têm hoje um controle que chama IBUTG. É Índice de Bulbo Muito Temperatura de Globo. O que, que é isso? É o seguinte, quando a gente analisa uma temperatura, a gente não deveria analisar a temperatura só a seca. Isso que a gente termômetro mede, você passa no rondon, no carro, no celular, isso é que a gente chama de temperatura seca. Isso mede o quanto de radiação está tendo ali naquele ambiente, desconsiderando vapor de água, tá, no ambiente. Em um cálculo de estresse térmico, a temperatura seca ela varia de 10 a 20% só do estresse. Ou seja, ela é muito menos significativa a temperatura que a gente mede do que, por exemplo, a umidade relativa do ar. Então, às vezes você está num ambiente assim, ó, 28 graus com 90% de umidade relativa do ar, ele é mais deletério às condições fisiológicas do que um ambiente de 33 com 30% de umidade relativa do ar. Então eles construíram um índice nos Estados Unidos onde a competição não acontece. Dependendo desse índice que foi atingido, o jogo é cancelado. Então hoje não tem, nós vamos passar por um outro momento. Se for que no Brasil acontecesse, eles quebram o estádio, derruba todo mundo, tem briga lá de fora. Mas em país sério, não tem o torneio. Por quê? Porque sabe que está colocando em risco aquelas pessoas que estão ali representando aquela modalidade. Então a gente deveria ter esse cuidado. A gente vê, às vezes, a aula de educação física 1 hora da tarde. A aula de educação física para criança na escola é final de Copa do Mundo. A criança quer ganhar o racha do colégio de todas as formas. Ela acabou de almoçar, já tem uma redistribuição do fluxo sanguíneo porque é o exercício. Não fez talvez a digestão adequada ainda. Corre no calor. E ela fala assim, professor, posso beber água? Não, não pode beber água agora não. Então talvez a orientação ali não está sendo a mais adequada para aquele ambiente. Já está num ambiente, uma condição inadequada, sob um calor. E depois ainda o que ela tem? Aula de matemática. Quente já é ruim para ter aula. De tarde, um ambiente que não é climatizado já incomoda a gente a trabalhar, ainda depois de ter feito 50 minutos de exercício. Né? Bom, então, se a gente fazer uma introdução do mecanismo de troca de calor, orientação, o que, que a gente pode pensar em fazer com o esporte? Então, a gente tem basicamente, eu consigo fazer uma divisão de duas ações. Uma ação é uma ação crônica e uma ação aguda. A gente tem essas duas ações. Cronicamente, o que pode ser feito? Ou seja, eu vou fazer exercício do calor. Se você vai, já é aclimatado naquele ambiente, beleza, você não vai sentir tanto problema porque você já vive naquele ambiente. Agora, vamos imaginar uma condição, por exemplo, em 2000 e
2013 ou 2014, não me recordo com precisão, eu auxiliei uma corredora aqui de Uberlândia, ela chama Solana, alguém às vezes conhece essa corredora, o pessoal que é envolvido com corrida talvez a conheça. Ela foi para uma competição nos Estados Unidos, uma competição de 214 quilômetros. De corrida. Não é competição de carro não, tá? Corrida. Se for pensar, até de carro demora, né? Ela gastou 48 horas, 45 horas, se não me engano. Foi o tempo dela. Ficou, se não me falha a memória, o ganhador fez em 28, ela chegou. Assim, umas 15, 16 horas depois de quem ganhou. E aí ela veio nos procurar, sabia que eu tinha essa experiência com um trabalho calor, que eu tinha estudado isso, né, nas minhas pós-graduações. E aí ela veio me relatar, pessoal, a prova é no deserto, chama Body Water essa prova. Se vocês quiserem procurar depois aí no YouTube, pra vocês encontrarem algum vídeo, chama Body Water. Variação da prova, em temperatura, fui perguntar para ela, né, para ver, ficou aí orientar, né? De dia chega 52, 53, e à noite, uns 30 e poucos, 35, à noite. Ou seja, o que a gente ia fazer, né? Para orientar. Não tem como simular uma temperatura dessa aqui em Uberlândia, porque pô, os dias mais quentes eles batem 36, 37, né? Os dias mais quentes. Então, mesmo que a gente tivesse um período muito quente, a gente não conseguiria simular. Então a gente fez um trabalho com ela na sauna do praia, a gente levou para a sauna. Sauna chega próximo de 70, sauna bem quente, né? Que é comum nos países nórdicos, né? Muito comum da cultura deles ter sauna. Então o que a gente não podia levar, por exemplo, uma esteira para lá, porque a esteira é estragada da sauna, que é oxidado equipamento elétrico ali. Então ela fazia tipo um trabalho de calistenia, saltito, corda, flexão, abdominal, polichinelo, algo que a gente simulasse mais ou menos a frequência cardíaca de prova dela, que não é uma prova que corre em alta velocidade, porque senão não consegue completar, é um trote e caminhada. Então nós fizemos isso. E tudo que a gente foi pensando, a gente foi. É a questão da criatividade, que eu acho que é importante. Então eu falava que era assim, ó, deixa seu carro no sol, eu sou trabalhado, deixa ele lá no sol. Procura o sol. Na hora que você for almoçar, você entra no carro e não avisa e não liga para funcionar. Vai até a sua casa sofrendo um certo estresse. Então a gente foi construindo mecanismos para tentar aclimatá-la. Isso é um processo crônico. Isso não acontece. Vou lá na sauna hoje, faço isso, amanhã eu estou melhor? Não. O que a literatura coloca? No mínimo 5 dias de exposição consecutivos. Você tem que fazer isso crônico, por isso que é uma adaptação crônica. O que vai acontecer lá no 5º, 6º, 7º dia? A sensação vai melhorar. Por que a sensação melhora? O que aconteceu no corpo dela? O que vocês acham? Adaptação. Qual? Adaptação é essa. A resposta é fácil. Adaptou. Beleza. Mas o que aconteceu lá no corpo dela? Temperatura dela aconteceu o que com ela? É só adaptação importante. Aumenta ou diminui o repouso? Diminui, você tolerar mais, aumenta, né? Então, primeiro, adaptação, diminuição da temperatura interna. Em torno de 0,2, 0,3 graus, que já é muito. Demora uma eternidade aumentar 0,2, 0,3 graus, então é uma adaptação. Então, estava lá 37,4 o repouso no dia 1, no dia 5, talvez a 37,1, diminuiu 0,3 graus a temperatura interna. E vocês vão ver, tanto que é importante diminuir a temperatura interna, quando eu for falar de um efeito agudo, vocês vão ver que reduzir a temperatura interna agudamente é positivo. Uma adaptação, então. Redução da temperatura interna. Qual outra adaptação? Vocês acham que pode ter, que é importante que aconteça se você ficar exposto ao calor? Aumenta a sudorese. Como que a gente aumenta a capacidade de sudorese? Aumentando. Pode falar. Aumentando. Aumenta a quantidade de líquido corporal.
Então a volemia aumenta, o volume de sangue, o volume plasmático aumenta. Terceira adaptação, importante, redução do limiar de sudorese. O que é isso? Redução do limiar de sudorese. O que vocês imaginam? A tela só vai demorar mais? Se a capacidade não consegue controlar. Quase, tá quase. Vamos lá. Então, no limite de temperatura, o corpo começa a suar. Esse limite aumenta. Reduz. Redução do limiar de sudorese. Reduz. Então, quer dizer o quê? Você começa a suar mais tardiamente ou mais precocemente? Mais precocemente. Então, quanto mais precocemente eu começo, menos eu deixo a temperatura aumentar. Então, é uma vantagem. Alguém vai perguntar para mim, assim, professor, mas então você vai suar mais rápido? Você vai perder a água mais rápido, não vai, não? Vai, mas e a segunda adaptação que não aumenta a água? Então, você aumentou a quantidade de água corporal. Então, mesmo suando mais rápido, você não desidrata mais rápido. Mas para aumentar, precisa aumentar a ingestão de água. É, ou diminuir a excreção. Você excreta menos, você sua menos ao longo do dia, excreta menos através da urina, tem uma série de mecanismos que a gente perde, né, também. Então não precisa tanto ingerir. A gente pode discutir um pouquinho que hidratação também, se sobrar um tempinho aí. Quarta adaptação importante crônica, diminuição da frequência cardíaca. Então isso é uma forma de controlar. Talvez, dentre todos que eu falei aqui, o que a gente tem é um parâmetro mais simples de medida, que basta ter um cardiofrequencímetro. Você faz um teste aqui no dia 1, como que você pode fazer esse teste, professor? Põe a pessoa ali na esteira a 10 por hora, por exemplo, pede a coisa 20 minutos, mede a frequência cardíaca média. 5, 7 dias de aclimatação, você põe um cardiofrequencímetro, põe na esteira, na mesma condição, 10 por hora, 20 minutos, frequência cardíaca tiver diminuído, você conseguiu visualizar uma adaptação crônica cardiovascular. Beleza? Então isso demanda tempo. Para algumas modalidades dá tempo de fazer isso. Para outras não dá. Por exemplo, no futebol. O atleta lá que treina lá em Porto Alegre, lá no Rio Grande do Sul, ele sai do Rio Grande do Sul hoje na sexta-feira para jogar em Manaus, que é quente 1 da manhã. Não dá tempo de eu falar assim, vou levar a minha equipe para lá, vai ficar 7 dias, daqui a 7 dias a gente joga. Não tem tempo. Dependendo da modalidade, você tem tempo. Dependendo, não tem tempo. Quando é possível fazer o crônico, a gente pode fazer, que é mecanismo de aclimatação ou calor. Beleza. Quando não é possível, o que a gente pode fazer? Não dá tempo. Cheguei, aí eu vou contar um relato para vocês, que foi até o que deu origem ao trabalho do Mateuzinho Terra, que foi meu aluno de TCC aqui, e que está fazendo mestrado em Uberaba. O que surgiu? Um certo dia eu recebo uma ligação do Guilherme Passos Campos, um grande amigo meu que é o fisiologista da CBF. Trabalha em Teresópolis, profissional da CBF. Ele fez, na época que eu fazia doutorado, ele fazia mestrado. Aí me ligou e falou assim, Cris, vamos jogar. E ele trabalhou na fisiologia do futebol feminino, primeiro, antes de ser funcionário fixo da CBF. Me ligou, Cris, estou aqui no Paraguai, no Sul-Americano, intervalo de jogo, 45 graus. Não sei o que eu faço com o intervalo. Porque você fica naquela dúvida, né? O que fazer agora, né? Você mantém o aquecimento, deixa as atletas lá sentadas. Isso me motivou, busquei na literatura, não tinha resposta pronta para falar para ele, sugeri, que eu acho que a gente tem no alicerce, por mais que a ciência não tenha respondido as perguntas, a gente direciona a discussão, né? E aí, o que a gente pode fazer? Vamos imaginar agora uma situação dessa. Você vai, o Augusto é corredor, vai correr lá em Belém, chegou lá amanhã, 39 graus. E aí? Não deu tempo de aclimatar. Resfriamento para ele, para a corrida. Resfriamento. Como que seria um resfriamento? Imersão em água gelada, possível. Imersão em água gelada, é uma boa estratégia. Mas é pouco prático. Vamos pensar, você lá no dia da corrida, você tem que levar uma banheira, um tonel, alguma coisa, conseguir uma mangueira, você encher o negócio, gelo, beber água gelada, uma saída. Se vocês procurarem um termo, tem um dito, tem um termo que se usa assim, ó, que é como se fosse um frozen, ice slurry. É como se fosse uma saída, exatamente. É, o que o pessoal
faz? Que eu falei lá que era a primeira adaptação aqui da aclimatação. Foi que eu ia voltar. Diminui a temperatura interna. Então você põe o sujeito lá com um detalhe. Olha como os mecanismos são interessantes. E que só quando a gente vai fazendo os experimentos você vai perceber isso. Se o sujeito entrar numa banheira, se tiver gelo, é difícil ele ficar lá. É a primeira coisa. Não é fácil ficar em repouso. Uma coisa é você ficar na banheira de gelo depois que você treinou. Você está quente e vai pro gelo. Outra coisa é fazer. Eu ainda vou começar a correr e vou ficar aqui no gelo. Então, o gelo não é muito indicado, gelo. Até porque pode aumentar muita rigidez muscular e interferir na técnica, no início ali da prova. Então, normalmente se faz com água em torno de 18, 20 graus. Não é uma água muito fria, mas ela está abaixo da temperatura corporal. E isso vai, com o tempo de equilíbrio, você vai perdendo calor com o ambiente. Só que olha que interessante que aconteça. Se você senta, por exemplo, imaginar que eu esteja dentro de uma piscina aqui, né, com água até aqui. Ok? Está dentro da piscina. Se eu ficar imóvel, com 5 ou 8 minutos, a minha temperatura passa a não diminuir tanto mais. A gente forma um bloqueio de água mais quente em volta do corpo. Porque essa água que está mais próxima da gente está trocando mais calor do que essa porção de água que está mais distante. Então você cria um certo bloqueio próximo do corpo que aquela água não te... Porque a tendência dos corpos é entrar em equilíbrio, né? Então aquela água vai esquentar, seu corpo vai esfriar e a pele e aquela água mais próxima entra em equilíbrio. Então o ideal é movimentar a água para que ele tenha sempre um contato com uma água mais fria pelo corpo dele, sabe? Isso diminui a temperatura interna e, consequentemente, pode gerar melhora no benefício de desempenho durante a prova subsequente. Pela dificuldade, outras pesquisas já tentaram minimizar isso aí. O que nós podemos fazer, então, para diminuir a temperatura interna? Ah, a gente pode ingerir gelo no líquido. Também não é muito agradável, não. Tem que fazer vocês testarem. Mas tem resposta positiva semelhante a resfriamento em água fria. Então, ingere uma quantidade de gelo, pesquisar exatamente a quantidade da literatura, mas é um mecanismo também adequado. Isso é antes, né? Antes de ir para a competição. E tem um estudo saindo nosso agora, sou coautor do estudo, foi um aluno de doutorado que veio depois de mim. Seguiu os meus experimentos, depois eu conto para vocês o que eu fiz no doutorado. E a gente fez o seguinte, a gente fez, baseado nessa teoria da cabeça, que foi o meu doutorado, a gente viu o resfriamento da cabeça melhor o desempenho. No meu doutorado a gente viu isso. E ele fez o resfriamento da cabeça antes. Então o indivíduo põe uma touca com gelo na cabeça, 10 minutos antes de uma prova de 5 km, tira a touca, foi para a corrida de 5 km e a gente verificou melhor no desempenho. Esse artigo deve sair agora, esse ano. Está em processo aí de apreciação. Eu sou coautor do trabalho. Se sair aí nesse período, eu mando para os meninos, você distribui para o grupo aí. Ou seja, aí nós vamos mais prático ainda. Porque aí funcionou um método relativamente mais simples do que uma banheira. Experimento só da cabeça. Né? Então isso é uma ação aguda. O que nós fizemos no trabalho do Matheus? Trabalho do Mateuzinho, eu tentei esse assim, ó, que é a minha conduta como pesquisador. Apesar de entender os outros pesquisadores, a minha conduta é a seguinte, eu tenho uma missão de ajudar o treinador. Eu preciso o mais prático possível. O que nós fizemos? Não sei se alguém acompanhou a parte aí da pesquisa dele que foi feita aqui. Apesar do mestrado ter estar acontecendo em Uberaba, a gente fez a coleta de dados aqui. Os atletas saltavam, faziam uma série de sprints, faziam ioiô teste, saltavam de novo, faziam sprint de novo, faziam esses 5 blocos de exercícios. Descansavam 15 minutos. Depois repetiam os mesmos 5 exercícios, ok? Entendeu? 15 minutos.
justo, nós tentamos simular o intervalo que acontece no jogo. Algumas modalidades são menos de 15, futebol são 15, então nós tentamos simular aí o intervalo. O que, que a gente verificou no trabalho? Nós fizemos três estratégias de resfriamento. Um dia eles faziam esse bloco de exercício, na hora que eles iam para a pausa no vestiário, eles ficavam sentados sem nada, sentados no vestiário. Passava 15 minutos de pausa, ele ia lá e repetia todos os testes. Ok? Essa é a situação que a gente chamou, situação controle. Situação resfriamento 1. Eles sentavam e colocando toalha molhada neles. Então nós submergíamos a toalha num balde frio, prático. Dá para fazer em qualquer lugar também. Submergíamos a toalha num balde frio, torcia a toalha para não ficar escorrendo, torcia a toalha, estava úmida e gelada, colocamos uma aqui no pescoço e uma nas coxas aqui. Ele ficava com a coxa resfriada e com o tronco resfriado. Essa era uma situação de resfriamento. Situação 2 de resfriamento. Colocamos um ventilador na frente do sujeito, com uma distância minha aqui no Rafael, ventilador, e de tempos em tempos a gente pegava uma esponja, tipo esponja de tomar banho, umedecia essa esponja na água e passava a esponja úmida no corpo dele. Vocês acham que acontece o quê quando você umedece a pele? A sensação de frio aumenta ou diminui? Aumenta, né? Sente mais frio porque você está colocando água, que é um trocador de calor muito mais potente do que o ar. O que a gente viu? Resultado em primeira mão, porque eu, no caso dele, está escrevendo um artigo ainda, não defendeu a dissertação de mestrado dele. O que a gente conseguiu verificar? Nos dias que os atletas sofreram estratégias de resfriamento, eles melhoraram o desempenho no ioiô subsequente. Eles não pioraram as ações anaeróbicas, que era um receio que eu tinha, por isso que eu coloquei as ações anaeróbicas antes do ioiô. Porque o que era meu medo? A literatura ela fala o seguinte: para tarefas muito curtas e muito rápidas, aquecer melhor. Por exemplo, um salto em altura. Se está quente, melhor o desempenho de salto. Quando você está frio, você piora as ações muito curtas e de muita potência. Então, meu medo era: se a gente resfriar os sujeitos, ele melhora o aeróbico, mas piora o anaeróbico, e no início do jogo ele só dá um sprint. No início do segundo tempo. Pode acontecer. Pode? Você volta, está com a temperatura mais baixa, soltou a bola, você precisou dar um sprint. Quando você precisou dar um sprint, está com a temperatura mais baixa, diminuiu a capacidade de potência, tomou um gol, ficou 1-0, valeu nada fazer aquilo lá no intervalo. O que, que a gente viu? O resfriamento melhorou o ioiô, que é o aeróbico, e não piorou os outros, também não melhorou. Mas manteve o desempenho dos saltos dos sprints em relação à condição controle. Ou seja, mais uma estratégia aguda. Tirei da minha cabeça isso? Algumas coisas sim, algumas foram adaptadas. A Federação Internacional de Tênis faz algo parecido. Toda vez, início do ano, o primeiro Grand Slam é o da Austrália. Da Austrália, todo ano, não tem um tanto de gente com problema. Que foi um ano na que o Djokovic quebrou um ovo, jogou na quadra, o ovo começou a fritar na quadra da Austrália. Vocês viram tanto que é quente, vários atletas abandonam. E aí a Federação Internacional de Tênis que fez essa ideia da toalha. Então, como o tênis para muito, na hora que ele para, ele senta ali, pede até uma toalha, coloca uma toalha e fica descansando. Minimamente ele vai se resfriando e se condicionando àquela condição adversa de extremo calor. Isso é uma estratégia, né? Então, cronicamente a gente tem uma saída e agudamente... Eu estou atrapalhando você toda hora mesmo. Eu vou continuar fazendo. Eu vou dar uma sugestão. Talvez você tenha que colocar um lugar que pegue uma certa amplitude, talvez um pouquinho mais atrás. Uma sugestão, tá? Depois vocês pensam. Então, agudamente, cronicamente, quando a gente tem tempo, e agudamente, eu estou contando para vocês estratégias que a gente pode fazer aí de resfriar um indivíduo para que ele possa ter um certo benefício, né? E nesse caso, o que nós estamos fazendo é tentando minimizar as ações de fadiga que estão acontecendo, os sinais que estão acontecendo, né? Se você chegar num dia que estiver quente,
A gente já sabe automaticamente que está quente. E existe um mecanismo fisiológico chamado de feed forward, que é de antecipação, que você já ajusta seu pace. Você sabe que está quente. Então, sabendo que está quente, você já ajusta seu pace para baixo. Então, isso é uma condição já intrínseca do ser humano. Ele já faz isso, porque ele sabe que no ambiente quente o desempenho vai ser prejudicado. Então, o que eu fiz no doutorado? Quero falar isso aqui rapidamente, no meio de 45. Quero falar isso aqui rapidamente, só para vocês terem uma pequena ideia do que foi feito. Resfriei três áreas do corpo. Um dia cabeça, um dia coxa e um dia peito. A mesma área em centímetros quadrados. O que eu percebi no doutorado? O resfriamento da cabeça e da coxa, que eu acho que foi o grande fator inovador do meu trabalho, demonstraram que os indivíduos melhoraram o desempenho. Por que cabeça? Porque a gente quer sempre resfriar o cérebro. Isso é normal e comum de todo indivíduo que não tem nem conhecimento. Imagina quando você está lá jogando bola, com calor, tem um intervalo que você pega água e faz o quê? No rosto. Então a gente tem uma tendência a resfriar, porque a pele do rosto tem inúmeros vasos, várias anastomoses importantes, e a troca de calor dessa região é fundamental para a manutenção do desempenho cerebral e, consequentemente, cognitivo. E aí o avanço que eu dei foi, o efeito do resfriamento da cabeça é por ser a cabeça, ou resfriar outras áreas do corpo também podem acarretar em melhor o desempenho. Então, meu trabalho foi pioneiro. Ninguém tinha feito isso ainda antes do meu estudo de doutorado. E a gente concluiu que tanto a cabeça quanto a coxa foram efetivos. E aí, de prática, já contei, igual estou contando para vocês aqui, eu já tenho relato, não científico, mas eu acho que essa ideia da troca de informação, teoria e prática é importante. Já contei isso para alguns corredores que falaram assim: não, professor, vou fazer o teste. Porque vocês já viram o corredor na prova longa, o que ele faz com a água? Muitas vezes ele não bebe, ele pega e joga na cabeça. Ele passa rápido, até porque ele sabe que beber água e correr ao mesmo tempo não é uma tarefa fácil. Ele pega e joga na cabeça, respira alguma coisa. Ele falou assim: filho, vou fazer o teste. Passou e jogava na coxa. Falou: ah, vou fazer esse negócio antes de começar. E alguns relatos práticos a gente tem que vem comprovando, talvez, uma eficiência. Não é uma teoria bem estabelecida na literatura, por isso deixar claro com vocês, não tem um corpo de conhecimento que sustente essa teoria ainda, mas é algo que a gente pode pensar, que a gente pode estruturar, que a gente pode discutir, porque a coxa na corrida, no caso, no ciclismo, é quem está produzindo calor. Então, diminui o calor do local, produtor de calor, aquilo ali envia, né, uma aferência para o nosso sistema nervoso central, que vai desencadear em referências importantes, né? E uma das teorias é também uma certa analgesia local. Então você diminui um pouco a sensação de dor do quadríceps, que está ali sendo o motor primário de um determinado movimento, que pode acarretar em protelar a dor, a fadiga e por aí vai um pouquinho para frente. Pessoal, eu acho que eu vou interromper aqui, porque eu falei que eu ia sair até um pouquinho mais cedo. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa aí, né, espero que vocês tenham entendido e gostado de muita coisa, né? Eu falei um sete coisas aí. Mas. Hã? Oi. Você quer. Você levanta? Não. Ah. Qual foi a solução para o técnico? Não falei, não? Não. Não, o que eu falei para ele lá foi o seguinte: no dia. Porque na verdade não ligou do intervalo. Acabou o jogo, conversando, falou: você vai ter outro jogo, se tiver dessa forma, o que você faria? Eu falei assim: ó, não titubeie, resfria. Porque existe esse embate na literatura entre resfriar e aquecer. O aquecimento é muito importante para a tarefa aeróbica quando o ambiente que vai ser realizado é frio. Se o ambiente for quente, nem prova aeróbica curta, a gente não vê melhor desempenho. Eu tenho orientação de trabalho aqui, ó, prático, prova de 5 km. Você foi voluntário? Foi. Foi voluntário, prova de 5 km. Tem gente que fala assim: mas eu vou chegar um dia e não aquecer nada? É. Mesmo o desempenho dele, que ele teve num dia sem aquecer nada, ele teve aquecer. Então, eu não,
não é, pensei duas vezes em falar com ele. Resfria. Só que como? Vestiário que você tem lá, tem muita ducha? Porque tem igual o nosso aqui, por exemplo, é o tanto, tá? Um tanto de gente entrar ao mesmo tempo. Beleza? Tira a roupa, entra com a moçada. Outra coisa que você pode fazer, falei com ele, tira a blusa, molha a blusa, tosse, coloca a blusa de novo. Essa blusa vai ficar fresca e úmida durante alguns minutos. Então essa foi a sugestão que eu dei, resfria. Tão quente e resfria. Iluminação de manutenção. Quando esse ciclo, desse exercício, bloco de exercício inicial, é com você preparatório, aquecimento, assim? Teve. Antes de começar, a gente fez um exercício padronizado, fizeram pequenas movimentações até iniciar os pés de frente. Sim. Em relação ao seu estudo de doutorado, qual que mostrou ser mais eficiente? É esfriar a cabeça ou a coxa? Alguns foram estados equivalentes. Equivalentes. Não teve diferença significativa entre cabeça e coxa, mas ambos foram melhores do que peito e coluna. Então a conclusão foi essa, que cabeça e coxa foram eficientes. Não é relacionado ao que você disse que sim, mas relacionado a essa realidade das lutas. No campeonato de luta, você tem cerca de 5 minutos de uma luta para outra. Aí tem como fazer esse treinamento dentro desse tempo? 5 minutos? Olha, eu não sou da luta, hein? Eu não sei muito bem a logística. Mas, você luta? É possível ir para um local, tirar o kimono e fazer algum tipo de intervenção, colocar de novo, lutar de novo, dá tempo? Talvez não dê tempo de fazer isso tudo. Então talvez não seja, a logística não permita. Mas o da cabeça, talvez da cabeça. Mas eu penso o seguinte, é algo que você precisa estudar. Por quê? Tarefa de força é outro tipo de tarefa. Nós não podemos, né? Eu comentei isso com vocês. Está bem estabelecido na literatura que tarefa de força e potência está aquecido é benéfico. Então, para luta, eu não sei se eu faria uma estratégia de resfriamento. Preciso ler um pouco mais, entender a dinâmica, mas pensando na característica.